A Rádio Rio de Janeiro leva até você Mediunidade e Obsessão, um programa que se propõe tirar suas dúvidas sobre esses dois temas com base na doutrina espírita. Apresentação: Moisés Santos. Caríssimos ouvintes da Rádio Rio de Janeiro, eu sou Moisés Santos e este é o programa Mediunidade e Obsessão. Vamos dar prosseguimento ao nosso projeto de abordagem, de estudos e reflexões da obra de Manuel Filomeno de Miranda, Reencontro com a Vida, psicografia do médium Divaldo Pereira Franco. Estamos dando continuidade à introdução deste livro, onde ele nos mostra uma larga experiência de comunhão com os entendimentos do diálogo, das manifestações mediúnicas, dos processos terapêuticos utilizados nessas reuniões, onde componentes trabalhadores voluntários que se dispõem a oferecer o concurso dos nossos esforços, do despertar de consciência para servirmos à causa do Cristo. Sim, meu caro ouvinte, os trabalhadores da Casa Espírita são voluntários. Nós não recebemos valor financeiro, recompensas monetárias pelo trabalho realizado. É um trabalho de doação, de consciência, de servir a causa do Cristo. Dai de graça o que de graça recebeste. Então a satisfação é de aprender, é de servir, é de comungar com a energia do amor do Cristo em seu propósito, em seu trabalho. A nossa participação nas reuniões, elas são singelas. É a menor porção de contribuição. A nossa presença é muito mais para o aprendizado, para realizarmos as nossas condições de restabelecimento de saúde mental e espiritual do que propriamente de oferecer alguma coisa. Então esse propósito, ele é sublime, junto com os mensageiros celestes enviados por Jesus. E nesta obra, Manuel Filomeno de Miranda vem nos trazer toda a sua experiência. Ele explica: o presente livro foi elaborado de maneira muito especiais. Utilizamos-nos nas reuniões mediúnicas de atendimento aos espíritos em sofrimento, assim como os enlouquecidos pelo ódio em pugnas cruéis de obsessões. No Centro Espírita Caminho da Redenção, em Salvador, Bahia, como em outras cidades onde o médium Divaldo Franco se encontrava em atividade doutrinária, para apresentarmos temas pertinentes ao reencontro com a vida, abordando em forma de estudo breve e até mesmo repetitivo quais os melhores mecanismos para um despertar feliz no mais além e os dramas que têm lugar nas duas esferas que se interpenetram, a espiritual e a material. Dividimos o trabalho em duas partes. Na primeira, comentamos os temas que consideramos de relevância para o aprendizado do espiritista sincero. E na segunda, além da página psicografada, convidamos alguns espíritos a que apresentassem os seus depoimentos pela psicofonia do médium, de forma a corroborar as teses discutidas. Eis aqui, meu caro ouvinte, o conjunto organizado, sério, estruturado de uma reunião mediúnica. O que é uma reunião mediúnica? Vamos esclarecer esse conceito. Esclarecendo conceitos. Do artigo Estudos da Mediunidade, Estudo e Prática das Reuniões Mediúnicas, da Federação Espírita Brasileira. São reuniões privativas,
com portas chaveadas, comumente realizadas uma vez na semana, sempre no mesmo dia e horário, em local da casa espírita, onde sejam possível garantir o silêncio respeitável e a harmonia vibratória, com número reduzido de participantes, previamente indicados para este gênero de atividade espírita. Os participantes da reunião mediúnica são dirigente e substituto, médiums com mediunidade ostensiva, tais como psicofônicos, psicógrafos, videntes, audientes, etc. Médiuns esclarecedores, equipe de apoio, passe, radiações e prece. As comunicações dos espíritos devem ocorrer de forma espontânea, segundo programação determinada pelos mentores espirituais. A reunião mediúnica apresenta, em geral, as seguintes etapas. Primeiro, fase preparatória. Leitura introdutória de página evangélico-doutrinária, sem comentários. Prece de abertura da reunião, clara, objetiva, simples e concisa. Leitura e breve comentário de trecho do Evangelho segundo o Espiritismo, ou estudo de obra espírita relacionada à mediunidade, por tempo que não exceda 30 minutos. Segunda, fase de manifestação dos espíritos, momento mais importante da reunião, caracterizada pela manifestação mediúnica dos espíritos e pelo esclarecimento de entidades sofredoras, pelo diálogo. O tempo destinado a essa fase é de no máximo 60 minutos. Pode ocorrer ou não manifestação de um benfeitor espiritual. Terceira, fase de encerramento. Reserva-se alguns minutos para irradiações ou vibrações mentais, gerais e ou específicas, concedendo aos médiuns oportunidade para se refazerem do transe mediúnico. Prece final, semelhante à inicial. Avaliação da reunião, momento em que os participantes relatam suas impressões e percepções, oferecendo assim subsídios à melhoria contínua do trabalho. Trata-se de uma avaliação restrita ao grupo, evitando-se comentários fora da reunião para pessoas que não fazem parte da equipe. Emanuel Filomeno de Miranda continua. Abnegados amigos espirituais cooperam conosco, a fim de que pudéssemos contribuir com esta obra, destituída de revelações esdrúxulas ou surpreendentes, de forma que aqueles que a leram estejam alertas para o enfrentamento inevitável com a desencarnação. Então, Manuel Flamengo de Miranda está nos dando subsídios, estrutura e segurança pessoal para que possamos ficar tranquilos, serenos, fortalecidos no processo natural que se estabelece como mecanismo da justiça divina. Nascer, viver, morrer, renascer ainda e progredir sem cessar, tal é a lei, como afirmou Allan Kardec. Ao mesmo tempo, tivemos o cuidado de oferecer respostas aos conflitos humanos, aos transtornos obsessivos, aos dramas de consciência, inspirados pelas fulgurantes lições de Jesus que nos foram legados e nas incomparáveis informações da doutrina espírita, conforme a recebemos do preclaro codificador Allan Kardec, sem qualquer dúvida, o apóstolo da nova era. O labor prolongou-se por vários anos, conforme se pode observar nas datas que encimam as mensagens por nós ditadas, de acordo com as possibilidades que nos eram oferecidas nas circunstâncias apresentadas. Então observe bem, meu caro ouvinte, a profundidade, a complexidade
que Manuel Filomeno de Miranda está buscando, porém sempre alicerçados no Evangelho de Jesus. Sim, porque toda obra de amor, de renovação, de regeneração de nossas vidas, de amplitude de horizontes para valores do Espírito, tem por base as fontes inesgotáveis da luz e do amor do Cristo. Alguns daqueles espíritos que apresentaram narração em torno da ocorrência do após-morte já se encontram reencarnados, uns, e outros estão em processos de reencarnação, retornando ao proscênio terrestre, em que se equivocaram, para que o amor luarize as suas angústias e o trabalho dignifique as suas horas do futuro. Então veja o objetivo do trabalho das reuniões mediúnicas: estabelecer conexão, comunhão com os valores do Evangelho e envolver todos aqueles que Jesus permite que venham até a reunião e recebam todo esse amor do Cristo para se reorganizarem, se reestruturarem, despertarem suas consciências e retornarem num processo de reencarnação para dar continuidade à lei do progresso. A misericórdia divina jamais nega ao infrator a bênção do recomeço, a ensancha da reparação, a todos concedendo os mesmos recursos iluminativos e libertadores. Cada espírito, porém, é convidado a realizar a sua autoconsciência, a liberar-se da culpa, a ascender mediante esforço pessoal, que é intransferível e inadiável. Mais uma vez, uma abordagem profunda do entendimento do trabalho. Nós, trabalhadores voluntários, aprendizes da Casa Espírita, que nos propomos ao trabalho das reuniões mediúnicas, usando os recursos da mediunidade com Jesus, não temos a pretensão de transformar, curar ou salvar ninguém, porque todo esse despertamento depende do esforço de cada um, da autoconsciência, da libertação do processo de culpa, da ascensão pessoal pelos próprios méritos. Eis aí os fins que vão estabelecer recursos naturais dessa consciência dentro desse trabalho. Mas vamos continuar com as explicações, as elucidações e a clareza e profundidade de Manuel Filomeno de Miranda e sua obra Reencontro com a Vida, já no próximo bloco, meu caro ouvinte. Participe do programa Mediunidade e Obsessão enviando sua sugestão ou pergunta para o e-mail meo@radioriodejaneiro.am.br ou pelo WhatsApp 984867633, aos cuidados de Moisés Santos. A Rádio Rio de Janeiro está apresentando Mediunidade e Obsessão. Caríssimos ouvintes da Rádio Rio de Janeiro, voltamos agora para o segundo bloco do nosso programa de hoje, onde estamos realizando uma sequência de estudos e abordagem do livro Reencontro com a Vida, autor o espírito Manuel Filomeno de Miranda, psicografia de Divaldo Pereira Franco, onde o espírito Manuel Filomeno de Miranda está nos trazendo toda a sua experiência, toda a sua bagagem e especialização que estabeleceu no concurso dos problemas da obsessão e também do uso prático das reuniões mediúnicas como recurso de intermediação para restabelecimento da energia, do despertar de consciência, da organização dos pensamentos, dos reencontros com a vida de cada um desses comunicantes e conosco também. Porque é exatamente assim, meu caro ouvinte. Nós estamos nos reencontrando com espíritos com os quais mantivemos
estabelecemos conexões do passado, seja no campo físico, seja no campo espiritual, nas duas esferas que ele já mencionou. Então, estes reencontros, meu caro ouvinte, não se restringem ao âmbito material, mas também ao espiritual. Nós vamos ver nas comunicações muitos irmãos da retaguarda que vêm também se reabilitar conosco, pedir o nosso perdão, observar-nos no dia a dia para verificar se realmente os nossos esforços estão realizando plena satisfação com o que a nossa consciência nos pede. Não existem milagres que violentem as leis naturais, facultando benefícios não merecidos. Então veja que Manuel Flamengo de Miranda continua nos esclarecendo que nós não vamos alterar o curso das consequências naturais do que cada um realizou, do que compete a cada um facear dentro da lei de causa e efeito, mas sim o despertamento consciente para tirar proveito das próprias consequências de suas escolhas, ressignificando valores, recondicionando-os para novos rumos de libertação e entendimento dos valores do espírito. Todos alcançam os patamares da evolução através da tenacidade e da luta, nada obstante o auxílio superior que nunca falta, especialmente aquele que se empenha pela autoconquista. Desse modo, ninguém avança sós ou se encontra desamparado, mesmo que as circunstâncias aparentemente demonstrem-no ao contrário. Então é exatamente isso, meu caro ouvinte. O palco terrestre, os testemunhos, as adversidades, as convivências, as possibilidades educativas que faceamos servem para todos nós como esses recursos que nos permitem avançar. E nunca estaremos desamparados, porque os emissários celestes, nossos mentores espirituais, estarão sempre apostos para nos recondicionar aos valores do Evangelho de Jesus. O amor de Deus está sempre presente em todo o universo e, carinhosamente, como Pai amantíssimo, sempre se encontra envolvendo-nos a todos nós, sem exceção, mas também sem partidarismo. Ou seja, não existe favor da concessão da justiça divina, não existe distinção de título religioso, porque viver não é um modo de crer dentro da consciência divina, mas um modo de ser. A vinda de Jesus à Terra não teve outra senão a finalidade de viver o amor e ensinar-nos a experienciá-lo como forma única de libertação das más tendências, das heranças grosseiras do processo evolutivo, próprias dos diferentes períodos ora ultrapassados. Agindo mais do que falando, a sua, e aqui sua está em letra maiúscula, meu caro ouvinte, o que significa referindo-se a Jesus. É a incomparável mensagem do exemplo, de que ninguém se pode escusar, porque ele, mais uma vez ele aqui com letra maiúscula, desceu das estrelas para conviver conosco no charco das paixões, sem conspurcar-se, erguendo-nos e compreendendo-nos com inefável compaixão. É o nosso modelo e guia, que nunca podemos olvidar, para constituir segurança e meio para que alcancemos as cumeadas da libertação. Então essa é a referência de todos nós, o Mestre Jesus. Nós escolhemos Jesus como referencial de nossas vidas. Então nós somos seguidores de Jesus. Somos seus discípulos. Escolhemos a nossa estrutura doutrinária, a espírita. Então somos espíritas. A doutrina espírita vem fazer clarear todo o entendimento da luz do Evangelho,
fazendo a distinção clara entre espírito e matéria e dando-nos o ensejo do trabalho, para que através da prática nós possamos estabelecer concurso natural, aprendendo a nos enxergarmos a nós mesmos, estabelecendo esse concurso sempre com o estudo constante, com o exercício da reflexão. Meu caro ouvinte, o estudo é a ginástica da mente. Não podemos jamais afirmar que já sabemos o Evangelho ou já conhecemos esta ou aquela obra, porque o mais importante é manter a frequência de conexão. Mais do que saber, nós temos que manter essa conexão. Esse alimento mental constante de todos os dias é que nos revigora e nos auxilia a fazer escolhas qualificadas. Então, não tenhamos jamais a pretensão de afirmar que alcançamos níveis de que não necessitamos mais do concurso, das reflexões e do estudo. O estudo deve ser realizado constantemente. Emmanuel Flamengo de Miranda nos oferece esta obra, esperando que o nosso esforço encontre ressonância nas mentes e nos corações daqueles que nos honrarem com a sua leitura e atenção. Rogamos escusas pela singeleza da obra, agradecendo ao Senhor dos Espíritos pela elevada honra de encontrar-nos a seu serviço na Seara de Luz, na cidade de Paramirim, Bahia, 14 de julho de 2006. E chegou o momento, meu caro ouvinte, de você receber a mensagem ao seu coração. Mensagem ao coração. Do livro Seara dos Médiuns, pelo Espírito Emmanuel, psicografia de Francisco Cândido Xavier, o capítulo 13. Em serviço mediúnico. Assim também na mediunidade. Seja qual for o talento que te enriquece, busca primeiro o bem, na convicção de que o bem, a favor do próximo, é o bem irrepreensível que podemos fazer. Desse modo, ainda mesmo que te sintas imperfeito e desajustado, infeliz ou doente, utiliza a força medianímica de que a vida te envolve, ajudando e educando, amparando e servindo, no auxílio aos semelhantes, porque o bem que fizeres retornará dos outros ao teu próprio caminho, como bênção de Deus a brilhar sobre ti. Se abraçaste a mediunidade, previne-te contra o orgulho, como quem se acautela contra um parasita destruidor. Agente sutil assume formas diversas na constituição espiritual. A princípio tem o caráter avassalante de uma infestação, como a sarna. É a requisição pruriginosa do personalismo insensato. As vítimas identificam apenas a si mesmas. Não veem o mérito dos outros. Não reconhecem o direito dos outros. Não observam a aspiração dos outros. Não admitem a necessidade dos outros. Fascinadas pelos adjetivos pomposos, caminham enceguecidas da razão, como alienados mentais. A fase aguda, porém, cede lugar a profundo abatimento. Sem qualquer recurso para receber o remédio moral da ponderação e muito menos o ataque da crítica, os doentes dessa espécie caem na armadilha da dúvida ou na sombra da queixa, descrendo sistematicamente da utilidade daqueles que os cercam, acabam descrendo da utilidade que lhes é própria. Dizem-se então perseguidos e desanimados, proclamam-se vacilantes e infelizes e fogem do serviço, como quem corre do perigo iminente, descansando por fim no museu das promessas frustradas. No exercício mediúnico, aceitemos o ato de servir, por lição das mais altas na escola do mundo. E lembremos-nos de que, assim como a vida possui trabalhadores para todos os mistérios, há médios na obra do bem para execução de tarefas de todos os feitios. Nenhum existe maior que o outro. Nenhum está livre do erro. Todos, no entanto, guardam consigo
a bendita possibilidade de auxiliar. Esse tem a palavra que educa, aquele a mão que alivia e aquele outro a pena que consola. Esse traz a oração que enleva, aquele transporta a mensagem que reanima e aquele outro mostra a força de restaurar. Usa, pois, tuas faculdades medianímicas como empréstimo da bondade infinita, para que orgulho te não te assalte. E recorda que Jesus, o medianeiro divino, em circunstância alguma, requestou a admiração dos maiorais de seu tempo, e sim passou entre os homens, amparando e compreendendo, ajudando e servindo. E se houve um dom de Deus em que se empenhou de preferência aos demais, foi aquele de praticar o culto vivo do Evangelho no coração do povo, visitando em pessoa os casebres da angústia e alimentando a turba faminta, ofertando amor puro aos enfermos sem nome e estendendo esperança aos que viviam sem lar. Emmanuel, para os nossos corações, meu caro ouvinte. Que Jesus nos abençoe, um grande abraço e até o próximo programa. A Rádio Rio de Janeiro apresentou Mediunidade e Obsessão.